Pessoal, no vídeo de hoje eu vou fazer uma trollagem com meu amigo Scorpion. Olha só, eu tô aqui na garagem dele, aqui já tá o carro dele, pessoal, quer saber BMW aqui que vocês já conhecem. Só que na verdade essa trollagem eu já gravei, teve que ser muito rápido, porque a gente aproveitou enquanto o Scorpion tava tomando banho. Eu fui lá, peguei a chave da BM dele e ó, eu com meu amigo Costa, opa, que já apareceu algumas vezes no canal com algumas gravações e tal. Eu com o meu mano Costa, que também tá aqui na casa do Scorpio, a gente aproveitou que o Scorpio tava lá tomando aquele banho, pá. Banho, te roubou a chave do carro dele, a gente saiu acelerando. O Scorpio veio atrás da gente com a caminhonete. Deu mó B.O., véio. Mano, deu B.O. demais. Então, ó, deixa o like aí, se inscreva no canal também aí, ó, deixa aquele soco no like. Deixa o likeão. E, mano, a gente pegou esse carrão do Scorpio aqui, ó, a BM dele, ó. Olha, tem até um farol aqui BM, ó. Ó, BM, pá. É parecido com o meu carro, tá ligado, galera? É parecido, mas esse aqui é uma M235, meu, uma, a série M da BM, né? Mas é um painel bem parecido, tá? O carro forte e tudo mais. Olha só, a gente deu aquele acelero nervoso. Nossa, muito lindo. Nossa, chama, fi. E, mano, tenho certeza que vocês vão gostar, então deixa o likeão aí. Galera, tô aqui com a mana, aqui a irmã do Scorpion. A chave do carro dele é tá aqui. Meu, mas na boa, galera, o Scorpion tá uma das duas. Pô, o Scorpio é muito burro, ele foi tomar banho e deixou a chave do carro dele aqui. Pega. Eu vou falar pro Scorpio que eu bati o carro dele. Nossa, fala! Ele vai ficar fala, muito... Liga pra ele e fala assim, lascou, cara, eu fui dar uma voltinha, ele tem mais, que ele mais tem ciúme do carro? Tudo? Tudo. Lataria principalmente porque ele fez um negócio de espelhamento dele, uma coisa... Nossa, eu vou mandar um vídeo fala pra ele. Que, fala que bateu um monte de pedra. Fechou, pode deixar. Galera, mano, vai ser uma trollagem pesada. Esse daqui que é o carro dele, tá ligado, galera? Ó, é uma BM, uma M235. Não é parecida com a minha, não, tá, galera? A minha é uma M3, tá ligado? Essa é a M da BMW. O meu carro aí é forte demais, tem 4 portas, né? Tem tipo 4 canos de escape. Meu carro é forte, mas esse daqui também é forte demais. Ele tá, tipo, um pouco mexido com stage, um monte de coisa. Então, sim, esse carro aqui do Mano Scorpio, ele corre muito, galera, muito também. E vamos dar um rolê com ele, mano. Tô louco pra ver se esse carro aí é forte, mano, mesmo, pra valer. Olha isso, rapaziada. Ah, moleque. Rapaziada, acabei de ligar o carro do Mano Scorpio. Véi, tá top, mano, tá top. Deixa eu só arrumar o banco aqui, tá ligado, ó. Ó o carrinho, ah, ó o carrinho. Mexer, ó. Aqui, daquele jeito. Deixa eu só ver um negócio aqui. Mano, não sei nem como que liga o negócio aqui. Ih, velho. Tem que voltar pra autoescola, hein, Lipão? Aqui, ó. É, ó. Beleza. Aí liga a câmerazinha aqui, não é? É. Olha, rapaz. No rolê com o carro do Scorpio, mano. Ah, moleque. Quero ver uma pipoqueira, mano. Nossa senhora, pipoqueira. Vou até abrir aqui o vidro aqui. Pipoqueira, quero ver se é forte. Abre o vidro aí, pô. Rapaziada, vamos ver se a pipoqueira é forte, hein? Ih, tá bonitão, hein? Ah, eu coloco o meu óculos, galera, porque tem grau esse óculos aqui. Eu tenho problema de visão. Filma o painel aí, rapaziada. Esse aqui é uma M235. O painel é muito parecido com o meu. Só que aqui o meu, galera, tem tudo fibra de carbono e tal. Aqui, né? Nesse cinza, né? Tem tipo tudo fibra de carbono. Coisa linda. Eu vou bem na maciota porque, mano, eu não gosto de andar com o carro dos outros, pessoal. Eu não gosto. Nossa! Pô, tem um barulhinho legal, mano. Bacana, tá? Pô, velho. Pô, mano, o carro dele tá gostosinho, mano. E os pipocos, mano. Você tá escutando os pipoquinhos? Pô, tá muito legal, galera. O meu, ele é mais forte do que esse carro, pessoal. Só que esse aqui, o pipoco dele é muito legal. Ele gruda no banco mesmo, né? Gruda no banco, rapaz. Tá maluco, velho. Nossa, mano, é muito top, velho. Olha, quebrar uma mola que vocês chamam de lombada, né? Aí a lombadinha, ó, já até chega de ladinho aqui, galera, ó. Lombadinha, ó. Pique playba. Ah, pique playba, pai. Vou até ligar o somzinho aqui depois. Ixi. Dá um rolê. Ó o cheiro de gasolina. É que tem que dar um pipe e tudo. Ai, fica com esse cheiro de gasolina, é normal. É, o meu TT era a mesma coisa. Que bacana, mano, velho. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, vou voltar pra lá. E aí eu passo na frente da casa dele. Pô, mas é legal, eu não tinha dirigido o carro dele ainda não, galera. Primeira vez? É, mesmo aquela vez no autódromo eu não tinha dirigido. Ixi, a gente roubou mesmo, né? Agora ele deixa. Só que, tipo, é bem menor, tipo, é outra vibe de dirigir o meu. O meu parece uma barcona grande. Esse daqui é mais pequenininho, mais pequeno, né? Mais compacto. Ó, galera, deixa eu mostrar aqui a minha visão pra vocês aqui, ó. Ó. Pô, oh, tem um ronquinho gostosinho, hein, mano? Ele chama mesmo, né, velho? Ele chama na condução, ó.
dá pra descer ali, será? Acho que dá. Só que é sem saída lá no final. Mas dá é sem dar, saída? Mas dá pra dar uma... Ah, então a gente vai reto. Segura aí, costinha. Ó, passar de ladinho. Vou filmar você passando de ladinho. Ixi! Ixi, papai, ó. Tá maluco? Nossa! Mano, eu vou desligar o controle de tração e vou fazer um zerinho com ele. Olha, olha, o homem tá pedindo. Ah, o que tu acha, papai? Oh, se a gente fizer um zerinho aqui, vai ser bonito, tá? Aqui, mano, zerinho, o que tu acha? Você tem a moral? Eu tenho a moral. Eu quero só ver esse negócio aí, meu Deus do céu. Lipão, lipão. Porque eu tenho, mano, eu sei fazer cavalinho de pau. Você dá aula, então? Dou aula, mano. Ah, muitos anos de GTA, né? Aqui, ó, deixa eu mostrar aqui pra rapaziada, ó, galera, ó. Aqui, ó. Tem radar? Que 40. Susto, 40, aqui. Eu peguei 100 aí, mano. Ixi. Você tá infringindo as regras, então, Lipão? Eu vou tomar multa pro carro dele. Ixi. Não, condomínio não tem radar, né, mano? Tem tá não, bom. Tem não. Pô, mas é legal, a galera tem um tetinho solar aqui em cima, ó. Ah, moleque. Ó, papai. Caraca, agora a gente tá tipo playba. Nossa senhora. Ai, mano, tô louco pra... Velho, que esse carro aqui, tipo, é um pouquinho menor. Tô com muita vontade de mandar um zerinho, velho. Ai, queimar manda, um pneuzinho. Né? Manda, né? Isso é a câmera, não é radar não, é a câmera, né? Cadê? Ah, tem umas câmeras aqui, ó. O que o Lipão tava falando que era radar, esse negócio aqui, ó. As câmeras de vigilância. É, câmera de vigilância, pra saber o que, que o pessoal tá fazendo, pra saber, né? O que tá fazendo, mano. Aqui, sabe qual que seria legal, ó? Olha aqui, galera, ó. Aqui, ó, era só, tipo, desligar o controle e acelerar aqui, ó. Que já dava aquele zero. Já dava aquela chamada. Nossa senhora, ia ser bonito demais, velho. Ia ser bonito demais, ó. Passando de ladinho, pá. Coisa linda. E o homem tá pedindo. Se chama, se enche a turbina e tal. E... Rapaziada, agora a gente acabou de sair aqui do condomínio do Scorpion. Vou até abrir o vidro aqui pra galera chamar, né? Chama. Aqui já dá pra dar uma chamada já? Já dá pra dar uma chamadinha de leve, hein? Olha, olha, olha. Nossa! E um amigo? Olha. E nem tá no esporte, né, Lipão? Nem tá no esporte, tá no D normal. Nossa senhora. Mano, eu vou colocar no esporte agora. Aqui tá? Dá pra dar uma chamada já, tá? Agora aqui dá pra dar uma chamada. Carrinho, pá. Não tem nenhum carro na pista. E agora que é a hora, hein? Agora, hein? Aqui dá pra dar uma chamada, né, velho? Chama, papai. Nossa! Nossa! É forte, velho. Forte, né? Tá maluco, Lipão. Você é louco, papai. Tá curtindo? Ô, oh, mano, demais. Eu gosto de dar acelera. Mano, tu tem que ir lá pra Curitiba M3, tipo, não chega nem... Mano, é muito mais forte. Só M3 é muito mais cabuloso. Vezes mais forte. Eu já achei essa daqui muito forte. Só M3 eu vou ficar louco. Mais forte. Oi! Oi! Cadê meu carro? Cadê o quê? Cadê meu carro? Que carro, mano? Uma BMW. Calma aí, espera aí. Tá escutando? Tá escutando? Ó, escuta! Escuta! Calma aí, escuta aí, ó, pipô, calma aí. Vocês estão andando com o meu carro? Não, nós andando? Nós estamos na BR, fi. Vocês estão na BR com o meu carro? Escuta aí, ó. Escuta! Pega, Tozão! Olha, ó. Olha, olha! Ali. Oh, Scorpion. Ele veio atrás da gente. Ele veio atrás da gente. O Scorpion, deixa eu fechar o vidro aqui. Ele falou que ele vem atrás. O Scorpion, você tá atrás da gente, Scorpion? Tô. Como assim você tá atrás da gente, mano? Tá louco? Eu tô indo atrás agora, acabei de ver meu carro aí. Ih, meu Deus do céu. Rapaz. Ele vai xingar demais, gente, você sabe, né? Você vai xingar eu, Scorpion? Por que você xinga? Por que xingou meu carro, velho? Mano, olha o pipô aqui. Mano, mas teu carro tá gostosinho, hein, Scorpion? Claro, mas por que você pegou, velho? Ah, eu queria testar, mano. Tu tava tomando banho. A gente resolveu pegar, pô. A gente resolveu pegar. Ó o pipoco, mano. Pau, pau, pau. Ô, Scorpio, não vou te envolver teu carro, não, mano. Não vai atrás de mim, não, que eu vou dar o fugitivo aqui. Vamos fugir. Não, não, eu não vou atrás, não. Não vou atrás, não. Mas, pô, cadê você? Você saiu com a caminhonete atrás da gente? Não, não, não vou atrás, não. Onde é que vocês estão? Mano, pior que eu não sei, eu não conheço Foz, velho. Mano, eu tô tentando voltar pra casa. Ô, oh, agora eu não sei onde é que a gente tá, não, não sei, não, mano. Ô, Scorpion. Ajuda a gente, mano. Olha ele aqui do lado, ó. Cadê? Ele aqui, ó. Ih, rapaz. E aí? E aí? É nosso!
nosso. É nosso. Ô, Scarbo, vamos bater um racha aí, mano. Como é que eu vou bater um racha com isso aqui? Tá com o olho. Tchau, Scorpion. Ficou batendo. Nossa. Nossa, pipocão, velho. Tá maluco, mano. Tá maluco, irmão. Você é louco, mano. O senhor vai ficar louco com gente, mano. Muito louco, muito louco. Oi, Vini, oi, Vini, Vini. Ô. E aí, mano? Eu acelerei tudo. Vem, tchau. Ele não pega não, velho. Camarote não pega. Não pega não. Tá maluco. Pega não. Olha xingo na gente. Pô, é gostosinho ele, hein, mano. Ó. Gostoso, é. E aí, mano, como que faz pra botar... Vou bater um racha com aquela moto ali de trás, ó. Ele tá eu louco não já, velho. Não vou ver não, mano. Não, agora é nosso, pô. Agora é nosso. Acabou. Pai. Acabou. Pô, onde que a gente... Como que a gente volta? Ó, o Scorpio vai chamar a polícia, mano. Olha, tá ligando, tá ligando. Tá ligando. Vou chamar a polícia. Chamar a polícia? Como faz pra voltar pra casa, mano? Desculpa, não vou mais roubar teu carro. Filho da mãe, não. Sai do meu carro. Estaciona e sai do meu carro. Tá, vou estacionar, vou estacionar. Para em algum lugar que eu vou sair do carro, mano. Vem aqui, ó. Vou andar, lançar um drift aqui, vou lançar um drift. Ó o drift, ó o drift. Se liga no drift. Não. Não, calma aí. Tamo bem, calma aí. Meu aniversário, velho. Não me bata. Não me bata. Os caras do meu aniversário vão me seu presentinho, mano. Pô. É presente de aniversário, mano. Ô, como que faz pra pegar esse carro aí, mano? É o P. Como que é o P? É só clicar aqui? O cara sabe nem parar meu carro e aí, pegar meu carro. Aí você desliga aqui, ó. Pega o chofer de mão, né? Aqui, ó. E daí você mete o pé. É. Ô, Scorpio, teu carro tá top, hein, mano? Gostei, velho. Gostei, mano. Tu gostou? Aqui, deixa eu pegar. Ah, então a gente deu uma roubadinha de leve. A gente deu uma roubadinha de leve. Eu só tô brigando porque estou gravando vlog pra render vídeo, senão. Senão eu vou poder ser. Pô, você ficou nervoso mesmo, né, mano? Fiquei do nada, saiu com o Scorpio saiu atrás da gente com a caminhonete, mano. Ô, rapaziada, imagina assim: você tá de boa em casa e tal, seu carro não tá e seus amigos saíram. É zoado. Ah, não é? Mas a gente só pegou emprestado, rapidinho. Só pegou emprestado. Há quanto tempo você tá andando com ele? Porque é. Deve ter uns 30 minutos, né? Tem uns 30 minutos. Porque eu pensava que era meu pai andando com o meu carro. Não, a gente saiu tem uns 30 minutos já. O carro deu maior rolê. Gostou? Surpresa, é o presente. Presente de aniversário, parabéns, Scorpio. Parabéns. Parabéns pela tua idade e pelo carro também. É isso aí. Bonito, bom. Bonito, e corre bom. Muito. Corre muito, mano. Você vai ver quando eu for pra Curitiba. Ixi, é M3, dá pra dar drift, né? Vou destruir os pneus. Você destrói o pneu pra tu ver, mano. É. Eu não queimei o pneu. Eu tenho que comprar pneu novo. Eu não queimei o pneu. É. Aqui eu só dei uma jogadinha. Só um tiro. Vamos pra casa agora? Vamos pra casa. Bom, lá a gente resolve. Na frente. Vai na frente, beleza. Ixi, será que ele ficou nervoso, mano? Eu acho que ele ficou. Ele tá mais tranquilo porque a gente tá gravando. Então, ele tá mais tranquilo que a gente tá gravando, galera. Mas ele tá incomodado. Ele ficou. Ele não gosta que pegue o carro. Ele não gosta que pegue. Nem a irmã dele, ele gosta. Tipo assim, eu peguei o carro dele e dei uma moída ali, né? Deu. Você deu uma jogadinha de lado. Não sei se deu pra ver no vídeo. Não sei se deu pra ver no vídeo. Acho que não deu, mas eu dei uma jogadinha de lado. Deu. Queimou um pouco de pneu. Mano, eu não imaginava que ele ia vir atrás da gente com o carro dele. Eu não fazia ideia, pessoal. Que ele ia vir com o carro dele atrás da gente. Eu achei que ele nem ia perceber que a gente pegou o carro, velho. É, eu pensei que o Scorpio levava uma hora no banho, mano. É, ele foi rapidão até, não foi? Foi rapidão. Ah, será que a irmã dele não falou que a gente pegou o carro dele? Pode ser, pode né? Pode ser, alguém mano. Pode ser ligado e falado, né? Porque o condomínio é muito grande. É, o condomínio é grande. Eu quero ver quando ele for lá pra sua cidade, aí você tá ferrado, velho. Nossa, pior que ele vai aloprar, mano. Vai, não o vai? Meu TT, ele já moeu quando ele veio lá. Sério? Ah, então você tá descontando, então, pô. É, tô descontando. É. Não, o Scorpion, galera, quando eu comprei o meu TT, ele não tinha carro ainda. Eu comprei o meu TT antes dele comprar a BMW. Ah. Aí ele veio lá pra Curitiba, ele moeu meu carro lá, galera. Não, então você tá... Galera, o que vocês acham de a gente fazer uns conteúdos assim, aqui no YouTube, hein? Fazer uns conteúdos de carro e tal, mano. Eu acho que vocês vão gostar, hein, mano. Pronto, moleque. Ia xingando a gente, hein? Ai, galera, agora vocês vão ver o Scorpio furioso. Sabe como é que eu descobri? O quê? Tava legal, mano. O porteiro me ligou e falou: ô, Marco, você tá fazendo muito barulho aqui no condomínio. Eu falei: como assim? Ele falou: você tá acelerando muito o carro. E daí eu falei: mas não sou eu. Ele falou: não, então tem alguém acelerando o seu carro. Ele falou: o dia que eles acabaram de sair. E eu fui. Nossa. Meu Deus, ligaram do condomínio aqui. Condomínio. Mas eu não liguei modo esporte aqui. É, alguém vai ter que pagar uma multa.
Tem multa? Tem. Ai, papai, o Costa vai ter que pagar multa. Eu não. Tá louco? Vai ter que ser o Costa. Eu não, lógico o Costa que não. Falava, ser o Costa. O Costa falava bem assim pra mim, acelera esse carro aí, Lipão. Mentira, não é você o rei mentira. Lá de Curitiba nos celeiros de carro, mostra se você é bom. Por que pegar meu carro? Foi alguém da tua família, mano. É. Minha irmã? Ó, gente, acabou a bateria da câmera, mas a gente tá de volta. E ó, Scorpionzeira, eu fiquei feliz, um pouco mais aliviado em saber que você não vai me não, bater, né? Não, não vou ficar bravo, tipo, só tem a multa ali que é R$650. Não tem problema. Condomínio? É, não, mas é de boa, daí você paga, tá tudo certo. Não, a gente vai rachar com o Costa. Não. Não tem problema. Por mim não tem problema, não. Mas é só. Eu sei que vocês vão pagar, né? Você paga, né? Mas você paga. Não, eu vou pagar, obrigado. Ai, beleza, é ó. Só, não é muito caro, não. 150. Não, mas eu posso fazer um combinado. Você vem lá pra Curitiba. E daí também tem gasolina, né? Não, você vem quanto lá pra Curitiba. Quanto foi gasolina? É, nada, 50 reais. 30 minutos andando? Não, 30, não, não. 30 minutos vai dar mais ou menos, não, se nesse carro, uns 10 litros. 10 litros, 10 dá R$100. 750. Vou resolver esse BO. Bom, vamos fazer um acordo. Te convido, te desafio pra você ir lá pra Curitiba ficar uns dias lá. E eu acelero aquele carro. Eu vou encher meu tanque de pódio e vou deixar você gastar um tanque de gasolina. Aí fechou. Aí vale. Aí eu acho que um tanque de pódio naquele carro dá pra comprar outro carro. Daí eu Então deixa um like aí, ó, e fique ligado que vai vir muito vlog, tá bom? Tamo junto.